Bom, pessoal, estou saindo de casa agora e logo na saída o que eu encontro, veja só aí, um grande desperdício de água há várias semanas aqui na rua Vicente Pestana, no centro de Altos. Isso aqui já foi comunicado à Gespisa. No entanto, nenhuma providência se toma para resolver o problema. Afinal de contas, a Gespisa não tem nada com isso, né? Quando eu ando hoje pelas ruas de Altos, uma das coisas que mais me vem à mente é essa questão da identidade cultural. Identidade cultural é tudo aquilo que diz respeito à existência do povo, né? Aquilo que o povo cultua das suas raízes, das suas tradições. Veja bem, eu estou aqui andando nas ruas de Altos, aqui na rua 12 de Outubro, e eu observo a substituição de prédios históricos de começo da cidade, nas avenidas principais, praticamente todos já foram demolidos. Eu vou já mostrar para você aqui a antiga residência do seu Bernardino Luiz Teixeira e Dona Totonha, que ficava mesmo ali na Avenida Francisco Aulino. Ele foi vereador, foi comerciante, empresário, ele tinha posto de combustíveis nos anos 50 aqui, e foi completamente destruída há pouco tempo, foi comercializada, vendida pelos herdeiros, e hoje não existe mais o imóvel. Esse aqui é o antigo posto de combustíveis do senhor Bernardino Luiz Teixeira. Eu vou mostrar para você agora ali, ó, em frente, exatamente aqui onde nós estamos. Outro dia eu fiz um vídeo aí mostrando para você essa casa. Acho que não está com muito tempo, né? Falando sobre casas antigas, casas históricas aqui no município de Altos. E olha aí o que aconteceu. Já foi demolida, né? Rapidamente se demoliu. Em menos de um mês você demole a casa, que foi era uma casa muito grande. Veja bem a quantidade, o tamanho desse terreno aí na frente. Era uma casa muito grande e hoje eles construíram caixotes para colocar estabelecimentos comerciais. Quer dizer, o comércio é tudo, o dinheiro é tudo. E onde é que fica a identidade do povo? Eu te digo já qual é meu raciocínio sobre isso. Bom, pessoal, eu parei aqui na Praça da Independência. É um lugar que eu gosto muito de ficar aqui em Altos. Eu fui criado nas imediações aqui desse local, nos anos 70. E bem ali na esquina, onde hoje é a Pax União, funcionou a Rádio São José dos Altos, onde eu comecei a minha vida profissional na comunicação. Aqui eu tô dentro do carro, tá bom? Bem aqui do lado tem o prédio para onde a rádio foi posteriormente transferida. Nesse período eu já não estava mais trabalhando na rádio. Mas enfim, é um lugar onde eu gosto muito de estar, aqui no centro de Altos. Sobre a história da questão cultural, deixa eu me liberar um pouquinho aqui, tá? Falar para você o que é que eu penso disso tudo aí. É muito simples o meu raciocínio. Uma pessoa, quando ela não tem identidade cultural, outro dia eu encontrei, isso aí foi que me chamou a atenção, outro dia eu encontrei com um amigo meu. Ele tinha ido embora de Altos, estava morando no Recife, Pernambuco, e estava com mais ou menos uns 2 anos que eu não via. E nesses 2 anos é exatamente o período que ele tinha ido morar lá, estava vivendo lá. E quando ele volta aqui para Altos, eu encontrei por acaso, parei no posto de combustíveis para abastecer. Foi ali que ele me abordou. Meu amigo, há quanto tempo e tal. Só que ele não estava mais falando como... Estava falando assim, ti, di... O sotaque pernambucano. Ele substituiu todas as suas expressões locais pelo sotaque pernambucano. Ou seja, se eu disser que tu está... Eu não sei nem como é que a gente faz isso, né? Quer dizer, você anula completamente o seu eu cultural, a sua identidade, a sua língua, porque a língua é a parte principal da cultura, né? É a língua. E o camarada, ele anula completamente, ou seja, ele deixa de ser altoense para se tornar um referencial lá de Pernambuco, lá do Recife. Por que que isso acontece? 2 anos apenas se passaram, e quando você anula a sua própria identidade linguística, você deu o passo muito grande para anular completamente a sua identidade cultural. Nós tivemos uma praça
central bem movimentada, se bem que a praça hoje volta a ser movimentada, mercê da ação administrativa do governo municipal atual. Mas tínhamos o Coreto. Ali naquele Coreto, no entorno do Coreto, os jovens, eles volteavam. Os jovens num sentido, as damas no sentido contrário. E no momento em que eles se cruzavam, trocavam olhares, começava aquela paquera e tal. Isso tudo acontecia. E era uma coisa natural. Nos anos 60, nos anos 70. E foi deixando de ser. Porque foram surgindo novos hábitos. Porque as pessoas foram e ao voltarem, não encontraram mais a sua cidade preservada. Porque as pessoas foram e ao voltarem, trouxeram a identidade da cultura dos lugares por onde elas estiveram. Quer dizer, por onde elas passaram. Então, eu acho que essa é uma reflexão muito importante. Não estou aqui fazendo nenhuma condenação ao comércio, ao avanço do empresariado. Eu acho que o empresário ele tem que avançar mesmo. Ele está aí para isso, para ganhar dinheiro na sociedade capitalista, né? Mas é preciso que a sociedade diga ao empresariado também que nós precisamos preservar nossas raízes. E ele próprio, empresariado, porque se ele é daqui ou de qualquer outra cidade onde pertença, ele também tem compromisso com essa preservação. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu gostei, se inscreve, ative as notificações e vamos adiante. Aqui é Tony Rodrigues, Além da Notícia.